Olá, esse é o programa Panorama das Comissões e hoje nós vamos falar sobre os trabalhos da Comissão de Educação e Cultura. Quem conversa comigo é o senador Flávio Arns, presidente da CE. Olá, senador, seja bem-vindo. Muito obrigada por vir aqui conversar conosco. Eu começo então perguntando um dos assuntos que é, é, foi bastante debatido esse ano, né? foi o Plano Nacional de Educação, que é, um, que é um plano que dura 10 anos, quando termina um, já começa logo o outro. Qual que é o papel da Comissão de Educação aqui do Senado eh, com relação a esse plano? Como que o Senado contribui? Em primeiro lugar, quero cumprimentar você, Roberta, dizer da alegria de estar participando do programa, cumprimentar também todos e todas que nos acompanham. Dizer em primeiro lugar que é a comissão mais importante do Senado Federal, 27 titulares, 27 suplentes, 54 senadores e senadoras, todos e todas engajados assim na questão que é crucial para o nosso país, que é a educação. Se a gente quiser um país diferente, é pela educação essencialmente. Nossa comissão é Educação e Cultura. Era esporte também. O esporte agora passou a constituir no Senado Federal uma comissão à parte. E, de fato, uma das referências nossas tem que ser o que você perguntou, Roberto: o Plano Nacional de Educação, que tem vigência de 2014 a 2024, até o final do primeiro semestre, vamos dizer assim, do ano que vem então nesse sentido é, é muito importante a gente discutir né, o que está acontecendo então nós já fizemos dez audiências públicas na comissão de educação justamente para nos prepararmos para é, é, assim o um novo plano o executivo já deveria ter mandado uma versão no ano de 2022 não fez, em função da pandemia também, e no ano de 2023 também não remeteu ao Congresso a proposta do Executivo para, o próximo, para os próximos 10 anos. Então a gente espera que isso aconteça no primeiro semestre do ano de 2024. Chegando a proposta do Executivo, já teremos feito os debates, falamos com secretários estaduais. Municipais, prefeitos, né, movimentos nacionais da área da educação, senadores, autoridades, especialistas, enfim, com muita gente. Né? Dez audiências públicas são assim: 30 pessoas, mais ou menos 40 pessoas que já passaram. E com base nisso, avaliando o plano atual, pensando no que foi possível ser realizado. Dificuldades, desafios e pensarmos no novo plano. Na educação significa Plano Nacional de Educação, desde a creche até o pós-graduação, ou seja, creche, pré-escola, ensino fundamental, ensino médio, ensino superior, pós-graduação, ensino técnico profissionalizante, jovens e adultos. Então, é o que o Brasil precisa. Né? Então, estamos preparados. Né, para que isso aconteça e quando vier a proposta do governo federal né, que a gente possa já ter todo esse debate realizado e, e inclusive ainda com, com relação ao plano nacional de educação né, foi uma das políticas públicas avaliadas né, em 2023 pela comissão de educação foi exatamente né, uma um, uma das metas dentro do plano que é o fomento da qualidade como, como foi essa avaliação? É verdade. Toda comissão do Senado Federal tem que ter é, uma política pública sendo trabalhada no decorrer do ano. E a Comissão de Educação recebeu várias propostas e optou é, por escolher a meta 7, que é justamente a meta da avaliação do IDEB. Porque hoje em dia o debate todo já vem desde a discussão do Fundeb, do novo Fundeb, que inclusive eu tive o prazer de relatar como mudança constitucional no Senado Federal. Não pensar-se unicamente em presença, evasão, nota. Né? A gente teve a experiência agora de todo, todo o processo de avaliação. E ele tem que ser aprimorado para nós olharmos as realidades, a diversidade que existe no Brasil, se a escola é de, do campo, da periferia, de centro urbano, se dentro daquele contexto houve assim, uma, um aumento assim dos, dos indicadores educacionais, o esforço que a comunidade vem fazendo. Porque senão nós teremos unicamente uma avaliação muito mecânica do processo. não tantos se evadiram, tantos reprovaram, a nota é 4, cinco e inclusive, né, isso a gente tem que ficar atento, muitas, muitas pessoas tentando, inclusive, de uma certa forma, manipular as notas, né, porque aí as pessoas não aparecem para fazer a prova, porque tem mais dificuldades ou uh, não considere reprovados, considere aprovados. Se, se a pessoa tiver cinco, aumente para seis ou para sete a nota, justamente para que o índice numa determinada localidade fique melhor. E, uh, então nós temos que avaliar, mas dentro de uma nova concepção, né? uhum. para dizer, olha, a gente quer um novo critério de avaliação que leve em conta as particularidades. As necessidades, os avanços de uma determinada comunidade. Indígenas, lá, como é que eles estão indo, quilombolas, né? desagregar, desagregar os dados, inclusive, para ver. É, tivemos uma audiência pública muito interessante sobre isso, para não ver só como o Estado está indo. O Estado, mas aquelas escolas naquela periferia, naquela região, essa comunidade indígena. Quer dizer, sermos, nos aprofundarmos nessas características. Essa, essa questão da, da grande diversidade né, que, que temos né, no Brasil seria uma, um do, dos maiores desafios para a educação, para boa educação de qualidade? A diversidade, por um lado, é um desafio, e por outro lado, é uma riqueza extraordinária. A diversidade se constitui num potencial, numa riqueza, em algo bonito para o Brasil. Nós temos o Amazonas, o Nordeste, né? o Norte do Brasil com suas características, o Centro-Oeste, Sul, com outras características, Sudeste. Né? O, uh, inclusive no Paraná, que é o meu estado, o Paraná é conhecido como a terra de todas as gentes. São mais de 120 Nacionalidades que constituem a população do Paraná. E, ao mesmo tempo, é um desafio, porque é um território gigantesco, então você tem que ter muita flexibilidade, valorização da realidade local, da capacidade, da competência das pessoas. Se nós olharmos o caso do estado do Pará, se nós somarmos a extensão geográfica do Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Paraná e São Paulo. Ainda teremos que aumentar 50% para chegarmos na extensão territorial do Pará. Então, há comunidades que têm que ser valorizadas e prestigiadas de acordo com as suas características. E isso é bom, né? Como é que a creche funciona lá, como é que os jovens e adultos, o ensino, a profissionalização. E tem gente muito competente pelo Brasil inteiro que pode perfeitamente com uma orientação fazer um belo trabalho é um, um assunto um tema também que, que apareceu muito esse ano né foi com relação às mudanças no ensino médio né, que foram muito discutidas aqui no senado aprovadas em 2017 começaram a ser implementadas em 2022 e aí esse ano já né como como foi esse tema dentro da comissão de educação. É, esse é um dos temas assim mais importantes para o Brasil. Todos os temas importantes que estão sendo debatidos pela imprensa, pelas escolas, secretários, estados fazem parte daquilo que a gente vem como comissão abordando também, né? E o ensino médio constituímos inclusive uma subcomissão específica, né, presidida pela senadora Teresa Leitão. E a relatoria da senadora professora Dorinha se abra para pensarmos no novo ensino médio. É um desafio isto para o Brasil. Por quê? Porque nós, aqui no Brasil nós temos, do, com mais de 25 anos, em torno de 130 milhões de pessoas. Né? 8 milhões de pessoas né? não são alfabetizadas. Dos 135 milhões. Com mais de 25 anos. O ensino fundamental, as pessoas que só têm o ensino fundamental eh, são aproximadamente né, 62 milhões de pessoas no Brasil. As pessoas que terminam o ensino fundamental e não vão para o ensino médio, mais ou menos 10 milhões de pessoas. E ainda as pessoas que não terminam o ensino médio desistem no processo que são oito, que não tem o ensino médio, oito milhões de pessoas. Então é muita gente, o Brasil precisa cuidar do ensino médio para as pessoas terminarem a educação básica, se profissionalizarem, já terem uma bolsa né, de aprendizagem, estágio, para já terem dinheiro, o jovem tem que estudar, trabalhar e ganhar dinheiro. Esse é o ponto de vista que eu pessoalmente defendo. Né? para que a família já se sinta apoiada, então nesse sentido. Então, isso é um desafio no Brasil. Então, as experiências que mostram a pessoa estudando, trabalhando, aprendendo, fazendo um curso técnico, profissionalizante, de acordo com a necessidade da comunidade e já ganhando dinheiro junto pelo estágio, pela aprendizagem, pelo perfil assim do do curso que está fazendo as pessoas todas que fazem isso terminam o ensino médio então existem soluções que têm que ser colocadas em prática por isso que nós debatemos tudo isso né, no ensino médio mas debatemos outros temas também assim importantes né valorização da profissão docente que né, o apagão docente que às vezes não temos mais assim tanta gente procurando as licenciaturas para virem a ser professores, professoras, pedagogos. Então, a gente tem que se preocupar. Carreira, docente, salário, piso, condições de trabalho. E sem professor, não tem educação, né? Sem professor, todos nós, de alguma maneira, somos o que somos, porque passamos pelas mãos de professores. Isso a gente tem que ter consciência. Quem é engenheiro, médico, fez o curso profissionalizante, é porque estava o professor e a professora pelo caminho. Agora tem uma coisa que nós discutimos bastante nesse ano, mas que já foi aprovado no Senado Federal e que está na Câmara dos Deputados, que seria a articulação de tudo isso. Eu diria assim, como fazer com que isso aconteça de uma maneira harmônica, boa, que é o Sistema Nacional de Educação. Sistema Nacional de Educação. Para que o governo federal, os governos estaduais e municipais se sentem na mesa permanentemente, né? pactuem, articulem né? as metas, os programas, os caminhos a serem percorridos pelo Brasil numa decisão tripartita. Ah, eu tenho problema do transporte escolar. Tá bom, então isso vai ser debatido. Nessa gestão tripartita, com que o governo federal vai colaborar, no que, que os governos estaduais podem também colaborar, os municípios e a comunidade. Tripartita. Né? Porque a gente pensa no novo ensino médio que você colocou, né? mas uma, um dos grandes desafios no Brasil é o transporte escolar, porque os alunos do ensino médio, para chegarem na escola, em muitas situações tem que vir com transporte escolar único do município que vai para uma região e já traz todos os alunos. Então a responsabilidade pela por esta articulação em todos os aspectos é tripartita. Tem que haver um sistema formalizado, prioritário, previsto na Constituição, na Lei de Diretrizes e Bases da Educação Nacional. Para que os três entes federados, estados, municípios e governo federal, se sentem e discutam tudo nesse sentido. Como já existe na saúde também. A, a tecnologia na educação. Vamos sentar e vamos discutir. Merenda escolar. Segurança na escola. Nós tivemos os episódios todos recentes de violência contra a escola e na escola. Não, vamos, vamos repassar. 200 milhões de reais. Para que para fazer o quê? Então tem que ter o plano nacional, e já aprovamos a lei na Comissão de Educação, da segurança escolar. Então, decidir. E lá nos estados, o Estado se sentar com os municípios, bipartite, para discutirem também. E no município, o município discutia com a comunidade, dentro de uma lei. Responsabilidade educacional. Né? Nós temos a lei de responsabilidade fiscal. Está tramitando né, na Comissão de Educação a lei de responsabilidade educacional, para que o prefeito, o governador, mandem para a Assembleia, para a Câmara, aquilo que vai acontecer na educação. E vá o governador e o prefeito, na Assembleia ou na Câmara, prestar contas. No final de cada ano, se aquilo foi realizado, concretizado ou não. Então, é a responsabilidade educacional. Todos esses debates vêm acontecendo e ter essa perspectiva, eu diria, é, isso pode trazer alento, esperança, né, de um trabalho que tem que ser de todos nós né? não é do Congresso, não é do, do governo federal, só do estadual. É de todos nós em conjunto fazemos com que essa articulação aconteça. E isso significa Sistema Nacional de Educação. Vamos fazer o plano, que foi a primeira pergunta que você fez Plano Nacional de Educação. Mas para atingirmos as metas, nós temos que ter o Sistema Nacional para ver dessa, desse objetivo, dessa meta. O que, que o governo federal vai fazer, os estaduais e os municipais? O prefeito vai dizer na, lá na, na Câmara de Vereadores, não, no final do meu mandato nós vamos ter o transporte escolar para os alunos todos. Ele não consegue falar porque não sabe com que apoio que ele vai contar do governo federal e do governo estadual. Ele vai poder dizer quando houver esse sistema nacional de educação. Todas as escolas têm que ter a tecnologia. Né? computador, acesso à internet e tal, que ajuda, não é assim a única necessidade, mas colabora muito com a educação. Mas para isso eu tenho que saber com que apoio que eu posso contar, se eu sou governador ou prefeito. Né? Isso significa sistema nacional, o plano nacional vai ser conquistado porque nós temos que ter um sistema que articule responsabilidade, transporte, Infraestrutura da escola, vamos consertar as escolas. Tem escola que não tem banheiro, que não tem cozinha, saneamento, esgotamento sanitário, água potável. Então vamos localizar tudo isso e dizer: olha, governador, prefeitos, governo federal, vamos resolver essa situação aqui para ver como ficar. É um sistema. Isso já foi aprovado no Senado Federal. Não está na Câmara dos Deputados, eu diria essa é a prioridade, onde a gente vai encaixar né, todos os outros aspectos da educação a ideia então é mais ou menos assim para conseguir chegar assim, na digamos na, na essência mesmo da educação, da lição ali dentro da escola, às vezes tem coisas que aparecem como você falou a, o transporte, a infraestrutura, a violência que foi essa questão que surgiu aí que né, ninguém esperava por isso mas se não se resolverem essas outras questões não dá para chegar né, na, na essência ali que é a aula propriamente dita né um pouco é. isso. Esse é, um, esse é um item especial. Né? Também nós fizemos, eh, durante a pandemia, tivemos uma subcomissão educação na pandemia. E todos os resultados foram apresentados para o governo anterior e para o governo atual. E lá existem aspectos, né? quer dizer, eh, acesso à escola, tem que ter transporte, permanência na escola, tem que ter merenda, tem que ter infraestrutura. Valorização do profissional, né? valorizar o professor, a professora, profissional da educação, pedagogo, né? tecnologia, né? recomposição de aprendizagem. Todo mundo fala, né? olha, cansado, é, lá na pandemia, em 2020, né? eles saíram em março, no primeiro ano, e voltaram no final, de, no começo de 2023, praticamente, no terceiro ano então houve um, uma lacuna aí que tem que recompor a aprendizagem, infraestrutura das escolas, há muitos desafios. aí a gente tem que pensar como que a gente pode se organizar como Brasil para enfrentarmos esses desafios. isso se chama Sistema Nacional de Educação. então o que que significa isso? Governo Federal, estaduais e municipais vão se sentar não só para fazer reunião vão fazer ata pactuar né? vão uh, dialogar chegar a conclusões de qual que é a responsabilidade de cada um para atingir uma determinada meta aí o prefeito pode se programar o governador pode dizer não aqui o prefeito vai fazer isso eu vou fazer isso e o governo federal vai fazer aquilo aí é um planejamento uma organização para valorizar o professor, para ter o transporte, que são desafios nacionais. O barco lá na Amazônia não é o ônibus escolar, né? E assim a gente chegar a conclusões. Isso seria excelente, né? Porque falta essa. Cada um atira para um lado, vamos dizer. Não. Segurança na escola. O que que Curitiba está fazendo? O que que Manaus está fazendo? Não. Vamos fazer um Quer dizer, segurança na escola é um desafio nacional, é. Então vamos discutir em conjunto e vamos financiar isso. Aí os 200, 300 milhões que o governo federal coloca nessa área serão direcionados para um planejamento articulado junto, junto com os entes federados. É, uma parcela da, da população que, que nem sempre é lembrada, mas foi contemplada também esse ano na, na comissão, são os alunos especiais, com deficiência, os surdos, né? Assim, é importante que eles também sejam sempre lembrados e incluídos? Tem que, sem dúvida alguma, nós temos que ter um olhar muito especial, e eu, particularmente, sempre tenho esse olhar, até por ter. Tito, um filho com deficiência também, né, que faleceu no decorrer aí do ano de 2023, mas que nos ensinou muito no que fazer. Então, nós temos pessoas, crianças com deficiência intelectual, paralisia cerebral, surdo, cego, surdo cegueira, altas habilidades, transtornos de desenvolvimento, Transtorno do espectro autista, uma diversidade gigantesca. E uma diversidade dentro de cada área de deficiência. Se a gente pegar na deficiência intelectual, você vai ver a pessoa que está indo para uma Olimpíada, porém tem deficiência intelectual, e a pessoa que tem deficiência intelectual que está numa cama em casa e a mãe normalmente se anulando porque ele não tem acesso à escola e tem que ter acesso à escola. Cada um de acordo com a sua necessidade. Esse que é o grande desafio no Brasil, na área da pessoa com deficiência. A gente olhar cada criança, jovem, adulto e dizer o que que essa pessoa precisa. Eu conheço, por exemplo, gêmeos com com autismo. Ele fazendo residência médica e ela que é gêmea tendo muita necessidade assim de adaptação de comportamento e tudo porque porque cada um é um então nós temos que olhar assim o filho e a filha e chegarmos com a família e junto com as pessoas com deficiência a conclusões do que é necessário na educação dessas pessoas Educação ao longo da vida. Isso nós colocamos na Constituição, no Fundeb. Né? Começa lá na gestação, né? vamos dizer, até quando for necessário na vida. Educação ao longo da vida. Né? Para que as especificidades de cada um sejam atendidas no, no campo educacional. Como é que a gente vai fazer isso? Ouvindo as famílias e ouvindo as pessoas com deficiência pessoas surdas, educação bilíngue de surdos, vamos ouvir, protetizados é outra realidade, prótese auditiva é outra necessidade, deficiência auditiva leve, moderada, severa, profunda, outra isso falta no Brasil para sermos justos e adequados. A gente sempre faz duas perguntas nessa área, eu faço, o que que as pessoas precisam, cada um deles, essa pessoa com autismo com deficiência intelectual, cegueira, surdez, o que, que a pessoa precisa? Bom, aí a gente vê de acordo com a realidade da pessoa e da família, vamos pensar juntos nisso. E ao mesmo tempo, um segundo aspecto, o que, que é necessário onde que essas necessidades podem ser bem atendidas. Então, nos afastarmos da ideia também todo mundo na classe comum, né? Independente de se ver a necessidade da pessoa. É uma falta de humanidade, eu diria, um absurdo, porque nós temos que olhar o que a pessoa precisa e onde que aquilo, mas junto com a família. A família é a autoridade final ou a pessoa com deficiência, porque muitas delas também vão dizer: olha, eu quero isso, quero aquilo. Outras não vão poder dizer, porque afinal, às vezes, podem não ter condições para fazer isso, mas é a autoadvocacia, self advocacy em inglês, nada sobre nós, sem nós, não é, não sou eu que vou dizer, nem o especialista, nem o professor da universidade, é a família e a pessoa com deficiência. Então a gente discute muito isso. Só que o que a gente tem que parar no Brasil, em todas as áreas da educação e em outras áreas, é com a polarização nós temos que ser nós temos que agir de uma maneira sensível, humana, correta para darmos o melhor de nós para que a pessoa assim se integre na família, na sociedade pela educação Senador, infelizmente chegamos ao fim do nosso tempo, mas Parabéns aí pelos trabalhos da Comissão de Educação em 2023. Boa sorte em 2024 e muito obrigada pela sua participação aqui no panorama. Agradeço a você, Roberta, agradeço a todos e todas que nos acompanham. Ficamos à disposição e pedimos que o Brasil inteiro colabore, acompanhe na tudo o que acontece na comissão, que juntos a gente pode fazer, podemos fazer a grande diferença. É isso. Este foi o panorama da comissão de educação em 2023. Nós conversamos com o presidente da CS, senador Flávio Arns. Esse programa já está disponível na internet em senado.leg.br/tv e no canal da TV Senado no YouTube. Mais uma vez, obrigada e até a próxima.